RLF TV News está no ar. A Secretaria de Política para as Mulheres iniciou no último sábado a programação do Março Mulher. A primeira ação do projeto foi um mutirão de serviço de saúde e cidadania realizado em Tinga. A programação do Março Mulher contará ainda com apresentação teatral, atividade física e uma exposição sobre as ações desenvolvidas no Centro de Referência Lélia Gonzalez, que atende mulheres vítimas de violência. Lauro de Freitas sedia hoje e amanhã a primeira etapa do Circuito Baiano 2017, evento organizado pela Federação Baiana de Judô, que reúne os melhores atletas da modalidade no estado, a partir da categoria sub-13. A etapa acontece no Centro Pan-Americano de Judô, em Ipitanga, e vai selecionar atletas para o Campeonato Brasileiro Regional 3. No início do ano, o Ministério Público do Estado recomendou à Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas que derrubasse o muro localizado na rua Praia de Guadalupe, no loteamento Miragem, em Vilas do Atlântico. A recomendação gerou polêmica e dividiu opiniões na cidade, e chegou a ser tema de uma audiência pública. Uma liminar foi expedida pelo Ministério Público e informa que o município de Lauro de Freitas se abstenha de dar continuidade aos atos administrativos que visem a derrubada do muro. Na última terça-feira, foram iniciados os trabalhos na Câmara Municipal da cidade. Na oportunidade, a prefeita Moema Gramacho afirmou que os poderes legislativo e executivo caminharão alinhados em prol de Lauro de Freitas. E para finalizar o programa de hoje, a nossa dica para o final de semana. Até o dia 15 de março, o Carnaval de Maragogipe é tema de exposição no Cine Teatro de Lauro de Freitas. As fotografias contam a história do tradicional carnaval da cidade de Maragogipe, localizada no Recôncavo Baiano. A exposição está disponível das 8 às 17 horas e a entrada é gratuita. No sábado e no domingo, acontece mais uma edição do Encontro Mensal de Carros Antigos de Salvador. Nessa edição do Em Casa, além da exposição de carros, a programação ainda contará com food trucks e shows musicais. O evento tem início ao meio-dia e acontece no Shopping Busca Vida, na Estrada do Coco. O programa de hoje fica por aqui. Você pode colaborar com a LFTV e enviar mensagens, fotos ou vídeos para o nosso WhatsApp no número 992519832. Outras informações você acompanha no nosso portal, lftv.com.br. Uma ótima noite e até amanhã.